Pessoal, uma carreta sustentável abastecendo o GNV, fantástico, sem poluir o meio ambiente, ó. É isso que o mundo precisa para sermos sustentáveis, conquistarmos riquezas sem destruir o meio ambiente. O nosso habitat natural, o planeta Terra, não suporta mais a emissão de monóxido de carbono. Faça a sua parte, cada um faz a sua parte, no final dá tudo certo.